pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou passando por aqui para deixar para você uma dinâmica para a semana do Setembro Amarelo. E não só para os nossos alunos, você aí também pode estar fazendo na sua igreja, em reunião de mulheres. Você pode estar fazendo esse tipo de dinâmica que eu vou passar para você hoje. Desde já eu falo para vocês que datas comemorativas não é para ser trabalhada só naquelas datas. Elas são apenas lembrete para que não passe em branco. Mas nós que somos professores, nós temos que estar trabalhando durante o ano inteiro a pedagogia emocional. Então, essa parte também você pode estar incluindo tudo que tem da pedagogia emocional, você pode estar incluindo no Setembro Amarelo. O mês de setembro todinho você pode estar fazendo uma dinâmica uma vez por mês, né? E eu já faço isso durante o ano inteiro. E eu acho que você também deveria fazer o mesmo. Você precisa estar desenvolvendo para essas crianças, né? Trabalhando a empatia, desenvolvendo autoconfiança. Então vamos lá. Para você que vai trabalhar na sala de aula e para você que vai fazer aí na sua igreja, em uma reunião de jovem, em uma reunião de pais, você também pode estar trabalhando esse tipo de dinâmica que eu vou fazer agora. Eu estou com uma folha branca, você pode escolher uma folha de qualquer cor. Como nós estamos no Setembro Amarelo, você pode colocar uma folha amarela para cada pessoa, certo? Pode ser na sala de aula, uma folha para cada criança e se for em reunião, uma folha para cada pessoa. Vamos lá. Você pega essa folha, você vai começar falando para ele. Olha só, pessoal. Coloque seu nome nessa folha. Aí todo mundo vai colocar o nome. Vamos cuidar bem dessa folha, que essa folha está representando você. É como se, quando nós nascemos, crescemos, enfrentamos dificuldades, né? Temos que estar preparados para que nós não nos deixe abater diante das coisas que enfrentamos. Então, nós precisamos estar firme e forte. Você que tem sua fé, mantenha sua fé. Você que não tem, busque acreditar, busque algo que te mantenha seguro. E segurança, nós só encontramos em um só, né? Aquele que tudo pode, costumo falar para você. Mas independente de religião, vamos lá. Esta folha representa você quando você é criança, que você é pura, que você está inocentemente vivendo ali no mundo. Quando você começa a crescer, começa a ficar um pouquinho mais adulto, você acha que tudo é maravilhoso, você acha que todo mundo é amigo, de repente você tem uma decepção. E aí, o que que acontece? Na decepção, o seu coraçãozinho já começa a ficar amassado, do jeito que está essa folha, porque alguém magoou você, você tinha uma amizade, você achava que aquela pessoa era seu amigo e aquela pessoa foi lá e fez algo que você não gostou e magoou seu coração. E aí você ficou triste com aquela pessoa e você continuou a sua caminhada. Mais à frente, aconteceu algo no seu trabalho e alguém no seu trabalho também tentou aí magoar você, puxar o seu tapete e de repente você teve mais outra decepção. E você vai ficando do jeito que está essa folha, amassadinho, né? Seu coração está quebrado, né? De repente você perdeu alguém que você mais queria de uma maneira tão trágica que você não consegue aceitar e o seu coração vai ficar destruído, amassado. E aí você continua sempre cada vez mais ficando magoado. De repente, alguém que você tanto ama, que você confiava, te traiu. E aí você agora ficou amassado mesmo, você ficou destruído, você ficou
decepcionado, você ficou perdido, você se achou sozinho no deserto e você ficou ali com seu coração apertado e você ficou se sentindo como esse pedaço de papel. E nessa hora, para poder nos levantar, para poder nos erguer, para que nós não se acabe de uma vez e seja jogado no lixo, descartado, nós precisamos pensar em Deus, buscar uma fé, pensar em algo que vai nos levantar. E só quem pode nos levantar é Deus. E aí você começa a confiar mais em você. E aí você vai devolvendo assim aquela alegria. E você vai ficando destruído aqui embaixo, mas você vai tentando sobreviver. E você vai cada vez mais, né, buscando ajuda, você vai buscando ler, você vai buscando cada vez mais se conhecer, buscando palavras, assistir palestra, ir na igreja, buscando a palavra na Bíblia, buscando assistir vídeos que lhe traga confiança em si própria. E de repente você vira isso aqui. Você foi moldado. Você entrou na forma para ser moldado. Isso aqui é a forma de uma tulipa. É isso que nós somos para Deus. Nós somos uma tulipa. Então, é claro que todos nós vamos passar por dificuldades. Vamos ser sim amassadinhos. Mas nós só vamos levantar e voltar e ser aquela tulipa linda e maravilhosa, mesmo sofrida, mas com a beleza, se nós procurar o caminho certo. Se nós procurar buscar no lugar certo. E é isso que nós precisamos lembrar, que nós somos pessoas queridas, somos pessoas amadas por Deus. E quando nós fomos escolhidos a ser colocado lá no ventre da nossa mãe, foi Papai do Céu que nos escolheu e que deixou para nós um caminho, uma missão, e que nós precisamos descobrir qual é essa missão. Então, você é uma tulipa, você é precioso para Deus, você é especial. Um grande abraço e até o próximo vídeo.